Quais as principais conquistas profissionais que marcaram o ano de 2021? Apesar de tudo, o ano de 2021 foi um ano muito bom. A gente conseguiu aqui no Grupo GPS, no negócio de segurança, renovar mais de 92% dos nossos clientes, dos nossos contratos ativos, usando um conceito muito bacana que a gente começou a desenvolver em 2020, mas que em 2021 a gente conseguiu consolidar e começamos a entregar para os nossos clientes, que é o conceito da segurança 4.0, a segurança conectada, integrada, trazendo soluções únicas para os nossos clientes. Outra grande conquista que tivemos no ano foi a aquisição de mais novas 3 empresas especializadas em segurança. A Única Corporate, fortalecendo a nossa posição em São Paulo. A Global Segurança, uma empresa líder no Distrito Federal e também fortalecendo nossa operação, principalmente no setor bancário aqui em São Paulo. E a Ruder, que é a empresa líder no Rio Grande do Sul, consolidando de vez nossa posição nesse importante estado do Brasil, que é o Rio Grande do Sul. E eu acho que o grande brilho do ano foi o nosso processo de IPO, de abertura de capital na Bolsa de Valores, onde a gente teve aí talvez a consolidação aí de 14 anos de trabalho, onde a gente veio fortalecendo nossa governança, fortalecendo nossa posição como empresa de full service, fortalecendo a nossa posição de consolidar o mercado de serviço e não, por que dizer, até mesmo de trazer inovação, melhorias e satisfação, a preocupação na satisfação com o cliente. Então, acho que o IPO foi um momento mágico, onde a gente teve uma celebração muito importante e marcamos uma época, uma história de serviço no Brasil, né? A partir do momento que a gente é a primeira empresa a abrir o capital com essas características no Brasil, nós fizemos história e isso traz uma satisfação muito grande que com certeza vai marcar para sempre o ano 2021, não só na minha vida, mas na vida de todos aqueles que fazem aqui o Grupo GPS. Bom, em termos de realizações do ano 2021, consegui trabalhar muito a questão de equalizar melhor a questão da análise de risco junto aos clientes, deixando mais clara essa temática. Trabalhei bastante também a questão da inclusão de novos conceitos, como a LGPD, recém-aprovada no Brasil como legislação. E estou trabalhando bastante também a questão dos clientes conseguirem materializar os riscos para justamente poder pensar nas soluções. Porque os clientes hoje se envolvem cada vez mais na temática segurança, isso é muito bom, o mercado está evoluindo. Mas, por conseguinte, nós temos que ser mais claros para que eles possam compreender risco, solução e poder viabilizar a solução desse problema. Bom, falar de 2021, já estar vivo já é uma conquista, né? Então, eu coloco aqui como conquista profissional. A conquista que nós tivemos que destacou mais esse ano foi a realização do Shorting Day. O Shorting Day foi uma coisa, uma quebra de paradigma para a gente e uma aproximação muito importante com o cliente. Então o cliente valorizou bastante, tivemos 3 e todos um melhor que o outro. E a outra conquista nossa é do nosso negócio. Nosso negócio requer sempre estar próximo do cliente, entender a dor dele e entregar sempre inovação. Pegar a dor dele e transformar em cima do que a gente conhece, do nosso conhecimento, do mercado, e entregar para ele o que ele está precisando. 2021, apesar de ter sido um ano muito desafiador, foram muitas as conquistas profissionais que nós tivemos. Começando pela Ogen, nós fidelizamos os nossos canais, consolidamos os radares com o maior projeto do Brasil, colocamos as minas terrestres eletrônicas em evidência e lançamos os drones autônomos da Easy Aerial. Então foi um ano de muitas conquistas pela Ogen. Pelo CT Segurança, consolidamos ainda mais o posicionamento como um hub de segurança para o mercado, do maior canal de comunicação com o mercado. Então foi absolutamente sensacional, inclusive com a participação de vocês no Café com Segurança, no CTcast, em todos os programas da grade. Então foi um ano, de fato, de muitas conquistas. Bem, 2021 foi um ano ainda que vem muito diferente ainda, dentro da pandemia, né? Porque nós ainda não podemos fazer tudo e manter contatos, visitar clientes. Então eu acho que foi bem diferente e diante desse momento diferente online, nós acabamos desenvolvendo um treinamento, um programa de capacitação aqui dentro do grupo, que inicialmente era só
para desenvolvimento interno, e agora há poucos meses nós passamos a fazer um programa no YouTube para abrangência e para todo o mercado poder ver. Então eu acho que isso foi muito legal de poder fazer um pouco diferente dentro do meu programa, que é de regulatório de segurança privada, mas para capacitar o mercado, né? Capacitar para poder trazer esse conhecimento para todos. Eu acho que esse foi um diferencial de 2021. Com a pandemia, todos os setores da economia foram afetados diretamente. E o setor da segurança não foi diferente. Porém, o nosso setor, por ser um setor essencial, principalmente nesse momento de pandemia, teve que se reinventar. E se reinventar de forma muito rápida. E os cursos de formação também foram protagonistas nesse cenário, porque nós tínhamos que entregar o vigilante preparados, principalmente para essa nova, esse novo normal, né? Entregando um profissional realmente bem qualificado. Então esse foi o grande desafio de 2021. Bom, uma delas é estar aqui na área corporativa da companhia, né, do Grupo GPS, ao lado do Head de Segurança, Michel Piplo, no qual eu tenho maior admiração profissional. Estar como gerente de projetos numa área estratégica da companhia me deixa muito feliz e, para mim, sem dúvida, é uma grande conquista. Além de, obviamente, a gente ter renovado alguns contratos, né, na qual o nosso apoio aqui da área estratégica foi fundamental para que nós renovássemos alguns contratos, alguns clientes que são muito importantes para a companhia e ainda eles permanecem no nosso portfólio. Olá pessoal, muito obrigado por fazer parte dessa retrospectiva de 2021. Vamos ver aí o que aconteceu aí ao longo do ano e quais são as perspectivas para o ano que vem, né? Bom, comecei o ano com a Covid, fui contemplado aí com a Covid, mas superei. Foi uma batalha aí meia dura, mas superado. Desenvolvi diversas atividades aqui no Brasil, até no exterior, dada essa questão aí da pandemia, nós aprendemos a trabalhar até remotamente em muitos projetos, conseguindo comandar à distância grandes projetos. Nós tivemos vários desafios ao longo do ano, várias questões de segurança que aconteceram, e eu tive a oportunidade de desenvolver diversas delas. Também fiquei muito feliz com as atividades desenvolvidas pelas nossas entidades. Nós tivemos a ABSEG, nós tivemos a ASIS, né? Nós tivemos a Fiesp lá e o DESEG, com várias atividades acontecendo, publicação de artigos, de guias de orientações, de manuais, de lives. Então, nós tivemos uma série de eventos que puderam, né, proporcionar aí maior proximidade entre as pessoas. Isso aí foi muito bacana, que muita gente está se conhecendo novas técnicas, novos conhecimentos, novas pessoas, e isso aí é muito enriquecedor para todos nós do setor. Olha, eu acho que o ano de 2021, uma das principais conquistas foi o GPS, você como ecossistema, entre DP, RH, treinamentos, né, o que a gente está chamando de educação corporativa. Eu acho que ficou muito completo, porque ficou uma ligação importante entre tecnologia e pessoas. Essa transparência, agilidade, então esse ecossistema acho que foi fantástico. E um outro ponto também que eu lembro é a campanha de treinamento. Envolver o colaborador, motivar ele, com que ele faça parte. A gente entende que o treinamento não é só ver, ouvir e fazer uma provinha, mas ele também participar. E o fato dele participar já está aprendendo também, renovando aquilo que ele faz na prática. Então acho que esse envolvimento com a operação através da campanha de treinamento também é um ponto legal de 2021. Fica, com certeza, vai ficar na minha memória. Para o mundo da segurança, a pandemia trouxe dois grandes ensinamentos. A possibilidade de trabalhar de casa, isso sempre foi um tabu na área de segurança empresarial, e a educação, que agora você tem uma quantidade imensa de conhecimento disponível através das lives, além de terem aumentado a quantidade de cursos remotos, sem você precisar frequentar a sala de aula. Eu não digo com tudo isso que as pessoas devem abandonar as empresas e abandonar as salas de aula. Muito pelo contrário, a convivência humana faz parte da sociedade, faz parte da nossa cultura. No entanto, agora é possível a gente mesclar essas duas realidades. Isso traz benefícios para a família, traz benefícios para o meio ambiente e traz benefícios para você, enquanto profissional, que agora tem mais tempo. Para mim, as principais conquistas de 2021 foram ingressar na carreira
no setor de desenvolvimento de negócios, de segurança, na equipe do Michel. A oportunidade de permanecer no grupo GPS, né, vindo de outro contrato. E a segunda seria a formação de bombeiro civil, onde eu pude ver de perto a profissão, né, toda a parte humana e gratificante dessa profissão. Quais realizações pessoais que foram alcançadas em 2021? No final de 2020 aconteceu uma grande transformação na minha vida, mas acho que toda a transformação foi acontecendo durante 2021. Então, com certeza, a chegada do meu filho te transforma muito. Te transforma como ser humano, a sua visão sobre o mundo, a sua visão sobre empresa, a sua visão sobre tudo. E te dá muito mais garra, muito mais força. Então, como realização pessoal, sem sombra de dúvida para mim, eu considero também para minha família, foi a chegada do meu filho. Porque dá uma virada na nossa chave. A gente tem vontade e força de fazer muito mais. A gente quer fazer muito mais pelo mundo que ele vai conhecer. E quer mostrar todo mundo para ele. Então, ele nasceu num ano difícil, né? Ano de pandemia. Mas veio assim, é um renovo, é vida, né? Então, foi a melhor coisa da... com certeza. Eu acho que um grande desafio que eu me cobrava nesse ano era formalizar o conhecimento. Como eu posso tangibilizar o conhecimento que eu tenho como líder do negócio de segurança no Grupo GPS? E aí, muito estudo, muito trabalho em equipe e resolvemos fazer o PSG, que é o padrão de segurança GPS. Ou seja, são 20 ferramentas tiradas da operação, tiradas da nossa prática operacional, que fazem realmente diferença nos nossos contratos de segurança. Estudamos, pensamos, estamos elaborando e ainda já começamos a entregar em 2021 várias dessas ferramentas para que a gente possa multiplicar ela para os nossos mais de 2 mil clientes. Outro grande desafio que a gente tinha, e eu fico muito feliz porque eu estou dentro da casa dele, era compartilhar o conhecimento. Como usando essa tecnologia, ainda longe das pessoas, ainda longe do calor humano, mas como a gente conseguiria chegar, né, nas operações que a gente tem em todo o Brasil, chegar com o nosso conhecimento. E aí foi uma provocação do Bertone, da Nájila, e que foi comprado direto, né, por toda a equipe, em especial a Thalita, a doutora Vanessa. E a gente trouxe aí o Clube da Segurança como uma ferramenta de compartilhar conhecimento de prevenção e combate a incêndio com a Dani, de tecnologia e inovação com a Nájila Bertone, de legislação e de atualizações jurídicas com a doutora Vanessa, de educação corporativa com a Thalita. E eu sou um desses âncoras e tenho muita alegria de toda segunda-feira a gente estar aqui compartilhando o nosso conhecimento. E a terceira grande realização pessoal, além de tangibilizar o conhecimento, de compartilhar, foi a aquisição de uma propriedade rural, um sonho de criança que eu tinha. Eu acho que eu sempre me vi como um produtor rural e eu materializei isso no começo do ano, em janeiro. Tenho me dedicado meus finais de semana, feriados, a esse negócio. Como empresário, não é lazer, é negócio. E é uma grande realização que a gente conseguiu, vamos dizer assim, tirar do sonho e colocar no papel e arregaçar as mangas e trabalhar. Bom, primeiramente, diante de tudo que nós passamos desde o final de 2019 até aqui, primeiramente é estar viva. Eu acho que essa pandemia nos trouxe, nos ensinou muita coisa. E uma delas é agradecer todos os dias por estar vivo, pelo menos para mim. Uma outra coisa que eu alcancei, pessoalmente falando, era uma coisa que eu sempre quis, e esse ano eu pude concretizar, que foi a minha mãe não trabalhar mais, né? Então eu consegui estabilizar minha vida financeira e com isso eu pude proporcionar uma velhice tranquila para minha mãe. É o que eu sempre quis e desejei. Bom, outra realização pessoal é, diante de tanta correria, de tanta loucura que é o nosso dia a dia, é fechar com chave de ouro meu terceiro ano da segunda graduação, que é de Engenharia de Controle e Automação, que não é um curso nada fácil.
que necessita de muita dedicação e mesmo assim eu consegui performar muito bem e passar de ano. Então, para mim, é uma outra realização pessoal conseguir levar adiante essa graduação que tanto desejo. Bem, 2021 foi um ano que eu acabei participando da minha primeira corrida de rua, né? Porque eu comecei a correr um pouco antes de começar, de fechar tudo, na pandemia, o ano passado. E aí, eu continuei correndo. Quando começaram as possibilidades, eu continuei treinando, eu treinei muito durante 2020. É assim, era uma dificuldade muito grande e 2021 eu continuei correndo e eu fiz a minha primeira prova de rua logo que liberou. Isso foi em agosto agora desse ano, quando liberaram. Foi a primeira corrida que eu fiz em Mungaguá, na cidade que eu cresci. Então, assim, foi muito legal, assim, foi uma realização pessoal pra mim. Foi bem bacana. Então, foi minha primeira corrida de rua. Considero a formação de bombeiro civil uma conquista, uma realização pessoal, porque além de trazer o conhecimento para o setor de onde a gente desenvolve todas as atividades, também me trouxe um conhecimento e mais uma formação pessoal fora do profissional. Bom, falar de realização pessoal em 2021 é um ponto crítico, né? Então, para mim, a maior realização pessoal em 2021 foi colocar em prática tudo que meus pais me ensinaram, principalmente meu pai. Então, a questão do valor, da ética, dos valores com a família, dos valores das pessoas que estão próximas. Então, eu, como filho mais velho, eu tive a responsabilidade de levar para toda a minha família esses valores. E fincar com todos eles, deixar claro que isso daí a gente tem que levar acima de qualquer coisa. Comente uma perda que infelizmente aconteceu no ano de 2021. Bom, uma perda foi um grande amigo, né, engenheiro, amigo de carreira, de profissão, Roberto Martins, que foi uma perda muito, muito importante, foi uma pessoa muito especial na minha carreira. E, sem dúvida, outros amigos também que tivemos essa perda devido à pandemia, ao Covid-19. Com certeza, a partida aí do meu tio Arlan Pipo, irmão do meu pai, que para mim era um exemplo de filho, assim, tratou meu avô e minha avó de uma forma que é inspiradora para mim. Era um exemplo de pai, um pai muito paciente. E um bom conselheiro, porque sempre tinha a palavra certa, ou muitas vezes nem tinha a palavra, mas tinha a presença certa comigo. Um exemplo de primo, de sobrinho, assim, cara que era convidado, aquele cara que ia para todos os aniversários, que quando chegava fazia piada de todo mundo. Um exemplo de amigo, porque não era só meu tio, era meu amigo também. E um exemplo de tio, assim, quando eu penso nos meus sobrinhos, eu queria ser o tio Arlan deles. Então, é uma partida nova, também foi vítima do Covid, né? Aqui na empresa a gente teve também bastante perdas no Brasil, no mundo. E infelizmente, apesar de ser um cara que tinha uma saúde boa, apesar de ser um policial federal, um cara muito alegre, muito extrovertido, mas partiu para lutar outras batalhas e 2021 deixa essa marca aí de partida mesmo, de saudade, uma saudade gostosa. Tio Arlan, a gente vai lutar outras batalhas em outros campos. Falar de 2021, eu já entro com um desafio, né? Como eu terminei 2020 com Covid, 16 de dezembro descobri que estava com Covid. Fiquei com Covid até 3 de janeiro fazendo exame, dando o que eu estava transmitindo. Aí, em fevereiro, eu perdi meu pai, que era o exemplo da minha família, era o exemplo, era meu super-herói. E aí eu tive que, como irmão mais velho, querendo ou não, assumir a frente da família, apoiar minha mãe, apoiar meus irmãos. E agora, no meio do ano, eu perdi meu sogro. Então, perder meu sogro também, que era uma pessoa que não era tão próxima, mas teve um valor muito grande no meu crescimento, tanto espiritual como pessoal. Então, foi um ano muito difícil. 2021. Então, 2021 foi um ano difícil. Além de perdas de amigos próximos, tivemos perdas de colaboradores também, né? Muito triste. Eu perdi uma estrela muito grande, que era minha avó.
É até difícil falar, porque eu fico emocionada, porque ela foi minha parceira. Ela morreu quase com 95 anos, há pouco tempo, mas eu tenho certeza que ela tá brilhando lá na luz. Com certeza. Mas foi minha maior perda esse ano. Não foi pela Covid, foi pela idade, mas eu tenho certeza que ela tá zelando por todos nós aqui. Eu acho que eu vou ter uma perda aí pro resto da minha vida, na verdade, porque a perda que eu tive por conta da pandemia foi em 2020, mas a minha vida não é mais a mesma desde que isso aconteceu, infelizmente, que foi a perda do meu avô, que foi 18 de julho de 2020. Era um cara para mim assim sensacional. Era o meu espelho, era o meu exemplo de ser humano, no qual tenho o maior orgulho de carregar o sobrenome dele, que é o Garrido. E para mim, a perda, mesmo sendo em 2020, ainda sinto muito ela, infelizmente, porque é uma dor que eu acho que nunca vai sarar, ainda mais se tratando de quem eu perdi. Eu acho que minha vida não vai ser mais a mesma por muitos e muitos anos. 2021 ainda teve pandemia, Covid, e fora Covid, não é só o Covid, né? Mas todas as outras coisas que também acontecem nesse intervalo em função disso. Então, acho que as perdas que a gente teve relacionado ao Covid, eu tive colaboradores da empresa que eu conhecia e que se foram, e muito triste, assim, muito triste pensar em tudo que tinha de planos, em como foi tudo muito passageiro, né, e o que a pandemia traz. Então, não só as pessoas que foram em função do Covid, mas as pessoas que foram para um tratamento que teve atraso porque não conseguiu, alguma outra complicação, vaga de hospital, enfim, tantas coisas que aconteceram e que a gente tenta se preparar para tudo, né? A gente tenta, eu na parte de educação corporativa, a gente tenta passar treinamentos que as pessoas se cuidem, usem EPIs, EPCs, mas tem algumas coisas, como a pandemia, por exemplo, que mesmo todos os cuidados, a gente sabe que ceifou muita vida foi embora e isso mexeu bastante com a gente, mexe ainda bastante com a gente. É algo que eu jamais imaginei, se me contassem sobre filme, futuro, surpreendente. E no momento que está acontecendo a pandemia, você ter que superar algumas coisas, caminhar para outras, ter ações para poder minimizar alguns impactos, é tudo ao vivo. A palavra que resume o ano de 2021? Fé. Fé no que você acredita, fé em nós mesmos, né? Fé no próximo, acho que a gente não pode nunca desistir do próximo. E principalmente, eu acho que a fé, e às vezes eu tenho até uma própria confusão, às vezes, de fé e religião. E para mim, fé é uma coisa mais forte que uma religião, que é a minha conexão com Deus. Então, eu acho que se a gente não tiver isso, a gente não passa o ano, a gente não... Eu agradeço da hora que eu acordo e a hora que eu vou dormir, porque se a gente tiver essa fé, eu acho que a gente alcança os nossos sonhos. Uma palavra para definir esse ano? Superação. Definir 2021 em uma única palavra. Eu acho que a palavra que se encaixa aí é resiliência. Resiliência. Acho que a gente teve que... A resiliência, ela junta a fé, a sua capacidade de superação, a sua força de vontade, acreditar em você, e eu acho que é tudo. Ela não deixa você cair. Como diz um exército, é usar além dos 30% que sobra quando você não está aguentando mais. 2021 em uma palavra. Resiliência. Bom, a palavra que se resume para mim em 2021 é superação. Superação por conta de tudo que acho que o mundo vem passando, né? Cada um com a sua dor, cada um com seus problemas. Eu acho que a superação, acho que foi para todos, né? Para mim, principalmente, pela perda que comentei anteriormente. Então, me superar e conseguir ficar de pé
Mesmo com uma grande perda na minha vida, para mim já é uma superação. E além disso, um outro problema que eu tive de saúde, um problema que eu não desejo a ninguém, que foi um problema de pânico. Então, esse ano para mim é mais do que superação. E eu consegui superar e consegui me livrar desse medo constante que eu vivia, que só eu sei o quanto me fazia mal, mas mesmo assim, graças a Deus, eu fiz forte e superei isso. Vacina. A palavra é conquista, tanto profissional quanto pessoal. Foi conquistas. Resiliência. Análise de riscos. Gestão de crises. É uma palavra da moda, mas eu acho que resume 2021. Resiliência. A capacidade da gente, entre todos os atritos, entre todas as condições que a gente passou, a gente retomar, continuar e perseverar. Então, resiliência. Uma palavra, resiliência. Fé. Eu acho que, diante de tudo que nós temos enfrentado aí com essas dificuldades, até o ser humano não pode perder a fé, eu não perdi a fé. Sei que é um ano muito difícil para muita gente, mas acho que quando a gente acredita em Deus, a gente tem Deus no nosso coração, independente da religião, quando a gente não perde a fé, a gente tem a nossa capacidade de resiliência muito maior. Então, acho que é fé. Continua sendo fé a palavra. Então,